to Poseidon. The Greeks are praying for a safe return home. This is a gift. We should take it to the temple of Poseidon. I think we should burn it. Burn it, my prince? It's a gift to the gods. Father, burn it. Teresia! Tá fraco? Teresia! Tá fraco? Teresia! Galera! Uma música lançada no Chacrinha. Na semana seguinte já tava fazendo sucesso no Brasil inteiro. Era um verdadeiro hit parade. É um gemelão! Todo mundo sabe a força que Chacrinha tinha. I time to say go on. Eu tô foi abacaxi. E pom pom pom. Tem a bandadeira. Ele era um humorista. E o humor é cruel. Eu acho que esse cara mais nada é. Só não. No meio da chacrete, o rolava era muito glamour e muito dinheiro. Todo mundo queria levar uma chacrete pra casa. Ai de você que o Chacrinha desconfiasse. Rita Cadillac, essa não era brincadeira. Alô, meu filho, tá pensando que isso aqui é o quê? Quem vai querer abacaxi, bastante para calhar? Abelardo Barbosa. Tá comigo, não dá prosa. Menino levado da breca, eu acho que ele entra, acho que ele no chacrete abandonando. Esqueci. Alô, alô, Terezinha, ai que saudade do cassino do Chacrinha. Rock do bom, oh. Oh, Terezinha, oh, Terezinha, é o barato do cassino do
Garrincha é o nome de um passarinho alegre, cor de terra. Este filme pretende mostrar, entre outras coisas, que quem apelidou Manuel Francisco dos Santos de Mané Garrincha conhecia tanto o rapaz quanto o passarinho e era um poeta. O mundo antigo consagrou algumas profissões que o mundo moderno derrogou. Defendendo alguma coisa que é muito além do nosso tempo. Ele simplesmente falava em ser o maior exportador mundial de minérios de ferro. Ele é o mais internacional dos brasileiros que eu conheço. Ele ajudou muito a economia japonesa e também mostrava o futuro para os japoneses. Como é que um cara tem tanta criatividade e consegue fazer as coisas? O golpe de 64 foi extremamente injusto com Eliezer. Ele foi sumariamente demitido da companhia. Fui encontrá-lo sozinho, chorando. O presidente mandou me chamar, né? Você esqueça isso do passado. O país precisa de você. Mete a utopia na cabeça, mete o sonho debaixo do braço, sai pelo mundo e levanta os recursos de financiamento para o projeto Carajás. As pessoas não sabem, mas por trás tem sempre ideias do Eliezer Batista. Quer dizer, é uma coisa de uma vitalidade extraordinária. Esse magnífico pensador estratégico do Brasil, Eliezer Batista. As melhores coisas que eu peguei do meu pai é esse lado de que as coisas são possíveis, né? Porque ele fez coisas impossíveis se tornarem possíveis. My name is Borat. This is my country of Kazakhstan. It's nice. My hobbies, ping pong, disco dance, and sunbathe. This is my house, entry place. This is where I live. My bed. This is a VCR recorded, and these are play cassettes. Now I show you outside from my houses. Tishy, this is Natalia.
is my sister. She is number 4 prostitute in all of Kazakhstan. Nice. Although Kazakhstan a glorious country, it have a problem too. This why Ministry of Information have decided to send me to USA to learn lessons for Kazakhstan. I go to America!